Olá, eu quero te fazer algumas perguntas. Você é aquele tipo de pessoa que quando acorda não tem vontade nenhuma de ir para o trabalho? Você é aquela pessoa que quando vai para o trabalho vai empurrado, como se estivesse indo assim para uma forca, vamos dizer assim? Olha só, preste bem atenção porque o tema do nosso programa de hoje é socorro, está na hora de ir para o trabalho. É, tem muita gente pedindo socorro na hora de ir trabalhar porque vai para um lugar, para um trabalho que ela não gosta. E olha, nós passamos 8, 9 horas do nosso tempo dentro do nosso trabalho. E se você não está fazendo aquilo que você gosta, você não está trabalhando dentro da sua vocação, dentro do seu talento, é puro sofrimento. Dirá você, então resolve a minha situação. Olha, eu sempre digo nas minhas palestras onde eu vou, se você não gosta do trabalho que você faz, da empresa que você trabalha, das pessoas com quem você convive, ah, eu gosto é de fritar bolinho. Vai fritar bolinho. Eu gosto de fazer pastel. Vai fazer pastel. A gente fazendo aquilo que a gente gosta, o trabalho não é trabalho, é prazer, é alegria. Estou querendo dizer que você pode também transformar isso dentro do trabalho, do ambiente do seu trabalho. Passar a gostar daquilo que você faz. Ter prazer naquilo que você tem dever de fazer. Como é que a gente faz isso? Eu vou te revelar um segredo. Uma coisa muito legal que eu já fiz e com certeza vai servir para você. Quando você está realmente fazendo uma coisa que não é, digamos assim, 100% dentro daquilo que você aprecia, dentro daquilo que você tem vocação, dedica aquilo a alguém, a alguma situação. Quer ver um exemplo? Eu vou dedicar esse dia de hoje para minha filha. Eu vou dedicar esse trabalho desse dia de hoje para uma pessoa que está doente. Eu vou dedicar esse dia, esse trabalho desse dia de hoje para as pessoas que estão, os velhinhos que estão no asilo, nos asilos, as pessoas abandonadas, para as crianças da Síria que estão morrendo lá naquele terrorismo, naquela guerra. Então, se você colocar o seu trabalho dentro de uma intenção, se você dedicar o seu trabalho a alguma causa que te satisfaça, alguma coisa dentro de você que te traz um retorno emocional e um retorno espiritual, você vai começar a ter prazer naquilo que você faz, mesmo que não seja ainda a sua verdadeira vocação. E se não é, vai começando a fazer os seus planos para o futuro. Como diz aquele ditado, o macaco velho, né? O macaco não larga um galho enquanto não está seguro com o outro. Você fica onde você está, faz o seu trabalho bem feito, dedica, mas comece a planejar a sua verdadeira vocação, como eu já fiz na minha vida. Eu sou engenheiro civil, trabalhei em obra há muito tempo, muitos anos, mas depois eu fui começando o quê? A planejar essa verdadeira vocação, que é falar em público, que é fazer palestras. E você pode fazer a mesma coisa com a sua vida? Se eu fiz com a minha, você também pode. Então o trabalho não é castigo. Tem gente que vai para o trabalho como se o trabalho fosse um castigo, como se fosse uma coisa horrível, como se fosse sofrimento. E não é. Trabalho é bênção. Trabalho é alegria. Trabalho traz recompensas para dentro de nós de estado emocional, de gratidão pela vida. O trabalho é o tempero da vida. Uma pessoa que não tem trabalho é uma pessoa que não tem assim, uma realização pessoal e muito menos profissional, menos ainda. Então, olha só, essa escada que aqui está atrás de mim, que mostra esses degraus em ascensão, para você crescer na vida, para você ser quem você quer, para chegar onde você quer, tem degraus para subir. Um a um, cada degrau tem o seu comprometimento, cada degrau tem a sua responsabilidade, cada degrau tem a sua maneira de fazer esse degrau, de construir esse degrau. Isso vai depender de você, do seu bom senso. Reconstrua-se, refaça o seu trabalho, vá agora de hoje para frente para a sua empresa, para a empresa que você trabalha, né? Com uma novidade, com uma coisa diferente e dedique cada dia do seu trabalho a uma causa nobre que te traz assim, uma grande alegria no seu coração. Eu sei que você pode, eu sei que você quer, ok? Te vejo em nossas próximas edições, hein? Até lá!